First blood. Double kill. Diego, fica comigo. Meu Deus. Diego, não dá. Vou fazer uma garagem. Não dá, Diego. Acabou, Diego. Bora, bora, Diego. Calma aí, Felipe. Quase que eu morri ainda. Tá quanto, Diego? Tô treinando agora. De boa. Mano, tem umas coisas que eu tenho. Diego, vê, Diego, viu? 81. First blood. Mas morreu. E abri pra mim, como? Morreu, morreu, cara. Olha o tiro, Diego. Calma, tem dois. Aqui, como é que você tem? Ah, você tava violando. Ah, sai do outro aí, mano. Meu Deus. Ela tira, bate, bate. Diego. Diego, ela tá dando jogando. Ah. Ela atira, gasta e bota gelo. Quê? Sabe alguém? Atira, gasta e bota gelo. Double kill.
Tem. Finei, dei capa. Não, nem dei capa. Tem dois aqui comigo. Double kill. Fumou, os olhos parou de puxar por nada. Vou jogar certinho. Diego, dá base, bora, bora, base, bora, bora. Já puxamos. Tem esse aqui que é com 26 de vida. First blood. Só ele. Double kill. Pô. Tá com 25 de vida, tio. Deitei um. Deixa eu dar um tiro na cara.
First Blood. 82. 83. Double kill.